Puta merda. Puta merda, como que... Eu vou enfrentar essa peste. Salvar aqui. Thank you.
Vital signs are dropping. Agora eu tô de boa. É demorado para salvar. Thank you.
explodir a perna do cara. É, tem que ser ali mesmo. Nossa senhora. Nada aqui. Você vai adicionar muita coisa desnecessária, sei lá. Bloqueado. Thank you.
maus não tá querendo pegar. Ainda levei chocão ainda. É, vou ter que voltar pelo elevador lá. É, pela primeira vez eu agora perco vida pra caramba. Vixi! É, amigo. Tá, porra. Tava eximindo o bicho como troféu. Thank you.
I'm never gonna make it. You better go on without me. I'll just slow you down. Morre, filho da puta. Desgraça. Seu merda. Aqui, ó. Opa. Freeman, right? Hold up a sec. One of your scientist pals said they'd give you a message. This old rail system, some sort of satellite delivery bucket or something. I don't know where it is. The old guy was so worried about getting out alive, he didn't think to stop. Valeu.